com a prancha superior. A parar no tempo regulamentar, como verificaram. Lá está um ligeiro desacerto na chegada a pino. Finalizado pelo menos com um décimo. O Hirondelle, ele não vai direto para a posição, tem um ligeiro desfazamento. Agora sim, tudo perfeito. Aqueles braços fétidos também são penalizados na passagem. Vamos lá, ligeira flexão dos braços. Lá está, é um ginasta. E o duplo empranchado, encarpado. Tal como eu tinha dito, os primeiros ginastas, os primeiros 5 classificados, são realmente grandes especialistas das argolas, mas depois os restantes, que é uma natureza. É fantástico. Samir Ait Said. Exatamente. Francês. Este ginasta apareceu no Campeonato da Europa. Anos. No Campeonato da Europa de Volos em 2006, onde foi vencedor como júnior.